Sério, sério, cuidado, cuidado. Quem colocou o lixo no caminho? Ó, segurei, segurei. Vai ser uma lasanha bolonhesa, mas com ingredientes a mais. Na verdade, a gente já preparou aqui uma carne moída, refogada na cebola e no alho, com cenoura picada. Eu vou acrescentar aqui tomate picado, que vocês estão vendo aqui na tábua, e depois extrato de tomate e também tomates pelados. Tudo aqui nessa panela, misturar bem, porque essa aqui vai ser a base do molho da lasanha. Eu vou picar uns ovos, porque vocês vão ver o que eu vou fazer com esses ovos. Tanto ovos como tomates em fatias vão ser utilizadas nas camadas da lasanha. Mas vocês vão ver daqui a pouco. Aproveitamento de espaço, cara, é isso que, na verdade, o espaço é muito comprimido dentro do barco e sempre falta alguma coisa. Não é que nem tá numa cozinha tradicional onde você tem tudo. Você tem que se virar com o pouco que tem e ir remanejando de um lugar para outro. Não é fácil não, cara, cozinhar dentro do barco requer realmente muita disciplina e organização, cara. Normalmente você não tem recipientes adequados como você tem em casa. Você tem que se adequar, tem que ser criativo para cozinhar no barco, como eu posso dizer. Não é só questão de receitas que você possa fazer no fogãozinho de duas bocas. Você tem um fogãozinho de duas bocas que mal cabe uma panela decente, vamos com o seu mesmo. Com um forno pequenininho, que é onde eu vou assar essa lasanha. Ah, isso aqui, como vocês viram, está tudo balançando, né? Por que está balançando? Que a gente está navegando, então você imagina, a panela está cheia até a boca, ó. Ó. Qual a intenção? A intenção é que acompanhe, a panela acompanhe junto com o fogão as ondulações do mar, enfim, o próprio saculejo do barco, para não derramar as coisas, né, dentro da panela. Não é fácil não, vou te dizer. O fogão aceso, ó, olha a base, olha o molho da lasanha, mimão, escuta, mimão, o que você deve fazer é rechear primeiro o fundo. Por que eu tô usando essas panelas? Estou usando essas panelas porque a gente não tem. Na verdade, nós somos seis pessoas a bordo. Você imagina seis caras? Única travessa que tem é essa aqui. Você acha que seis monstrengos no mar vão se alimentar aqui? Não. Então, nós adotamos aqui as panelas como... Nós vamos fazer elas bem gordas, entendeu? Essas bem altas. Até dá. Aqui não tem regra. Aqui é a cozinha de olho. O lance é você coloca quantos ovos você quiser. Eu coloco ovo porque é uma proteína a mais aqui. Fica gostoso. Música.
Eu sei que no fim eu vou usar esses tomates aqui também. Vou dispor os tomates. E eu adoro alho picado já, esse fritinho, sabe? Eu vou fazer uma cobertura, vou usar até também requeijão. Então assim, vai ainda tomate, vai o requeijão, vai o alho, vai uma camada de creme de leite. Vocês vão acompanhando aí, porque o negócio é ter sustância, cara. Camada de molho é a última. Até porque não cabe mais nada. Até porque não cabe mais nada, como meu câmera falou agora. Até porque não cabe mais nada. Mas aqui cabe. Até porque isso aqui vem tudo, cara. Tem uma coisa que não pode ter no barco, é desperdício, cara. Entendeu? Ó, o negócio é bruto, cara. Eu garanto que tá bom. Então assim embaixo. A equipe toda olhando pra mim, fica horrorizada. Só que é sempre assim. Pois comem e não sobra nada. No final vocês vão ver esses caras limpando a panela com o pão. Vou pra dentro do forno. Daqui a pouco a gente se vê. Ok, vocês estão prontos? Quase. Não, vocês estão ou não? Não, prontos. Sempre prontos para você, comandante. Ai, ai, a família do Acalantes hoje está toda reunida para prestigiar. Um monte muito louco. A família do Acalantes se forçou, velho. Puta merda, velho. Quente. Quente, quente! Muito bom. Chove. Sério, cuidado. Quem colocou o lixo no caminho? Ó, segurei. É de verdade a comida? Ai, ai. Ok. É uma tripulação feliz, como vocês podem ver. Não, deve estar muito ruim isso. Vocês não querem isso aqui. Gente, a gente está num barco, você está entendendo? E a gente está comendo bem. Totalmente desprovidos de qualquer recurso e comendo como os reis da Babilônia. Vem, traz aí. Legal? A câmera não vai comer hoje. Projeto de região. A câmera não vai comer, é isso? Não, olha a altura. Olha a altura dessa lasanha, cara. Nossa. Ninguém fez uma lasanha dessa altura. Quem fez?